Vai acabar, não vai, está No sendo. último ano tem se intensificado bastante, a gente percebe esse movimento desses clientes. Mas a gente acredita também que vai começar a ter um movimento de um novo perfil de cliente que vai se adequar a esse momento que a Paulista vai viver, essa nova fase com esses eventos. Virou realmente esse palco interessante de manifestações e novas empresas vão chegar se adequadas a esse novo momento. Qual o perfil das empresas que estão saindo e qual o perfil das que estão chegando? O perfil das empresas que hoje querem sair de lá são as empresas que precisam atender seus clientes mais private, seus clientes que precisam de uma certa ou um horário muito rígido para chegar e sair das suas reuniões. E as empresas que estão se predispondo aí são empresas hoje que estão saindo do centro de São Paulo, são empresas que estão nos comércios de rua, estão querendo ter um endereço hoje melhor. É uma migração, você tem um mix de pessoas chegando hoje também na Paulista. Sente que então estão saindo as empresas, os escritórios mais classe A, mais, e estão chegando mais populares? Seria isso que você está percebendo? Seria isso, seria Queria que isso. você me explicasse. Hoje os nossos clientes que estão migrando também estão indo muito para a região da Faria Lima, porque são prédios com alta tecnologia, os prédios mais novos, e eles estão procurando esses prédios também. Mas me explica da Paulista, quem está entrando, quem está saindo, perfil. Quem hoje está entrando são escritórios médios, são escritórios mais intermediários, são clientes que têm uma classe, uma média de clientes que vem com público que convive mais com esse mix de situação que hoje lá está acontecendo. Essas que estão saindo são clientes que querem uma certa privacidade, querem chegar e sair muito rápido. Esse é o nível de clientes que nós estamos, que está migrando para lá hoje. A gente trabalhar com porcentagem, hoje mais ou menos, você tem muitos clientes que já saíram ou que estão planejando sair da Paulista? Dentro da nossa carteira, a gente teve um movimento aí próximo de 19% desse público querendo fazer essa migração e mais de 25% dos nossos clientes que aqui chegam para fazer algum tipo de operação lá naquela região se negam logo de chegada. Eles já preferem outra área e não querem se expor ao que lá está acontecendo. Tá bem? Espero ter contribuído para vocês.